Olá, meus amigos, minhas amigas, bom dia. Estamos em Ottawa e acabamos de sair do Ministério da Agricultura canadense com duas ótimas notícias: a abertura dos nossos mercados de carne suína e bovina para este país, além dos fertilizantes, que estamos aí com várias reuniões agendadas é, durante o dia de hoje. Essa abertura de mercado faz com que a gente ultrapasse. Os 200 mercados por dia estipulados como meta no Ministério da Agricultura. E também é uma notícia muito boa para os frigoríficos brasileiros que podem empregar e trazer renda para o interior do nosso país. Um grande abraço a todos vocês.